Eu sou um cara muito privilegiado por não ser um cara consumista e por não querer ter um monte de roupas, sabe? Comprar roupa o tempo todo, ou ir num shopping e ficar totalmente louco querendo comprar as roupas, ou ver uma loja em liquidação e querer comprar roupas e sapatos e coisas. Graças a Deus eu não desenvolvi esse hábito até hoje, entendeu? E por isso tenho poucas roupas em casa que são suficientes para mim, mas. Ainda assim, tendo poucas roupas em casa, tenho bastante coisa que eu não uso, mas que levo comigo já tem algum tempo. E nesse vídeo eu vou desapegar dessas coisas, entendeu? E esse é o vídeo de hoje. Bora lá! Esse vídeo de hoje eu vou gravar inteiramente aqui dentro do meu quarto. Nunca gravei vídeo no meu quarto, eu acho, né? Acho que não, não lembro, mas acho que não. Nossa, Dan, que quarto desorganizado! Olha lá, olha a bagunça. Entendeu? Calma, que isso é uma bagunça do bem. Tudo isso aqui que vocês estão vendo em cima da cama são coisas que eu vou doar. Então tem roupas ali, shorts, camisetas, coberta, um monte de coisa, entendeu? E tem mais coisas dentro aqui desse guarda-roupa, ó. Tá vendo aqui, ó, que eu já tava mexendo ali, tem até um lençol pendurado ali, entendeu? E tem bastante coisa aqui que eu vou pegar para doar. Vou colocar tudo numa sacola e doar. Por quê? Eu quero só ter o essencial e as coisas que eu preciso para mim usar no meu corpo ou na minha casa, enfim, para mim não ter que ficar levando um monte de coisa para lá e para cá, entendeu? Porque a maioria das pessoas são acumuladoras e acumulam um monte de roupa que nunca jamais vai usar, entendeu? Eu aposto que você tem uma roupa no teu guarda-roupa que você fica olhando, ah, essa daí tá um pouquinho apertada, eu vou levar na costureira um dia para arrumar, ou sabe, tipo, você deve ter. Aí você nunca leva na costureira. E meu amor, desculpa te falar, mas você nunca vai levar na costureira. Você não vai levar. Entendeu? Você guarda essas roupas aí porque você ganhou de alguém muito especial e você tem dó de se desfazer, ou porque você gastou dinheiro comprando isso, agora não usa e também não sabe o que fazer e você vai levar isso contigo durante anos. Uma dica que eu vou te dar, faça o que eu vou fazer hoje, desapega. Pega o que você não usa, que tá dentro do teu guarda-roupa, tuas roupas, e doe pra alguém, doe pra quem precisa, tá bom? Que, cara, é assim que tem que ser. Olha só, gente, eu já tirei algumas peças de roupas que tá aqui em cima da minha cama, né? Eu vou jogar aqui no chão, porque são coisas que eu não vou usar, mas eu vou doar, né? Ó, eu tenho uma história muito bacana desse lençol que vocês estão vendo aqui. É um lençol verde, tipo menta, sei lá, verde menta, existe essa cor, gente? Cara, esse lençol aqui é um lençol que eu não uso, porque eu tenho uma relação de estranheza com esse lençol, porque foi um amigo meu, que morreu há uns 2 ou 3 anos atrás, entendeu? Ele foi morto, esfaqueado, assaltado, eu não sei, eu só sei que eu fiquei sabendo, entendeu? Só que um tempo antes dele morrer, ele me deu esse lençol para me colocar na minha cama, assim. Então esse já deve ter uns 2 anos. E ele tá morto, né? Ele era uma pessoa muito legal, muito bacana, mas não me sinto bem de usar algo que alguém que já não está aqui entre nós, entendeu? Usar na minha cama. Será que eu tô falando alguma bobagem? Não que isso vai me trazer algo de ruim, porque era um amigo muito bom, entendeu? Mas prefiro não usar e dar para quem usa, já que eu tenho esses sentimentos que eu não sei identificar qual que é, né? Um cara que morreu, ele me deu, então não vou usar mais. Então isso daqui eu vou doar também. Aí, ó, todas essas coisas aqui são coisas que eu vou doar. Tem essa calça aqui que eu não uso, mas que eu tô com ela já faz anos. Enfim, gente, tem camisetas, tem shorts. Olha só, tudo isso daqui, ó. Eu vou jogando tudo ali porque vai ser as roupas que eu vou doar. Tem esse boné aqui que eu comprei ele. Esse boné aqui tá novinho, gente. Eu usei ele umas 2 vezes. Só que o que acontece? A minha cabeça é muito grande, meu crânio é muito grande. E aí eu tenho muito cabelo na cabeça também. Então não entra um boné na minha cabeça, entendeu? Não sei por que eu comprei. Mas eu usei ele acho que uma ou 2 vezes na vida. E eu preciso achar alguém que usa boné para me dar de presente, né? Porque eu acho que vai ser um bom presente para quem usa. Porque tem gente que fica com boné o tempo todo, né? Então na hora que eu ver a primeira pessoa que usa boné, eu vou dar isso daqui. Porque ele é bonito, ele é todo florido. Olha só, e ele tá novo. Entendeu? Uma das coisas que me desapeguei. Aqui nessa parte do guarda-roupa tem muitas coisas que eu não uso, entendeu? Esse lençol aqui eu uso, então ele vai pro lado de lá. Ó, entendeu? Gente, é bem amador o negócio aqui, viu? Ó, esse short aqui, uso, então ele vai pra lá. Enfim, eu não vou ficar mostrando peça por peça daqui do guarda-roupa, eu só vou mostrar um montante de coisas que eu vou tirar daqui, que eu vou doar no final do vídeo pra vocês, tá bom?
O vídeo vai meio acelerado agora, gente, mas ó, o que eu jogar pra cá são coisas que eu vou usar. O que eu jogar pra lá são coisas que eu não vou usar. Só pra vocês entenderem aí por que eu tô assim, sabe? Então aqui eu uso, aqui eu não uso. Maravilhosas. Eu já terminei de fazer toda a seleção das coisas que eu realmente gosto e uso e das coisas que eu não uso e que só fica ocupando espaço na minha vida e no meu guarda-roupa, né? E é bom a gente tirar coisas que a gente não usa na nossa vida para que coisas novas entrem, né? Então tem essa filosofia aí também, entendeu? Se desapega daquilo que não te serve mais para que outras coisas boas e novas venham e que você consiga usar essas coisas para deixar você feliz, entendeu? Então eu acabei de fazer isso, agora eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó, essas coisas aqui, ó. Aqui tem esse boné, então, que eu mostrei pra vocês que eu vou doar, né? Aí tem aqui, tem blusas, tem calças de moletom, tem camisetas que eu nunca nem usei. Tem várias camisetas aqui, gente, eu tenho muita camiseta. Aqui também mais uma pilha de camiseta. Olha só quantas camisetas, eu nem tive o trabalho de contar, mas são bastante. Aqui também, ó, shorts, toalha... É, coberta também, que eu tenho várias. Tem mais uma lá naquele guarda-roupa que eu vou colocar aqui nessa pilha. Ó, tem uma, duas, três... Três cobertas, esse lençol aqui do meu amigo que morreu. E essas são as roupas que eu vou doar, né? Então eu vou deixar tudo isso daqui que vocês estão vendo separadinho. Vou colocar numa sacola pra mim fazer uma doação. Aonde? Não sei, mas vou, né? Essas aqui eu ainda não organizei porque são as roupas que eu uso, né? Então aqui tem roupa de cama, lençol, fronha, shorts, camiseta, blusa, blá, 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 etc. Entendeu? Então são as coisas que eu mais uso frequentemente mesmo, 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 mesmo. Não tem nada aqui que eu não use. Aí eu deixei desorganizado porque depois eu vou dobrar tudo bonitinho e colocar no meu guarda-roupa. Olha só o alívio que dá no guarda-roupa, gente. Ó, olha aqui. Olha aqui, ó, limpinho, olha só, tava só de pensar que isso aqui tava entupido de coisa, entendeu? Que eu teria que carregar atrás de mim por mais sei lá quanto tempo, e que são coisas que eu não uso e que eu tô me desapegando pra dar pras pessoas que vão usar. Mano, isso já me faz um bem danado, entendeu? Ó, tá limpinho, só tem essa coberta aqui que eu uso, entendeu? Que eu acho ela bonita, e pronto, aí aquelas roupas ali que eu separei que eu vou usar, eu vou dobrar todas bonitinhas e colocar... aqui, entendeu? Agora eu tô livre dessas coisas, desses entulhos todos, sabe? Galera, e a intenção desse vídeo foi incentivar você a fazer o mesmo na sua casa, sabe? Pegar um dia, uma hora que você não tiver... Opa, a câmera caindo aqui. Pegar um dia, uma hora que você não estiver fazendo nada e... E lá no teu guarda-roupa, nos teus sapatos, principalmente mulher, né? Mulher que é muito acumuladora, né? Veja as coisas que você não usa e dê pra alguém, entendeu? Não precisa necessariamente dar pra um mendigo, ir numa instituição, num orfanato. Você pode dar pras pessoas, sei lá, vizinhos, pessoas da tua família. Olha, fulano, eu tenho essas maquiagens que eu não uso mais, já tem algum tempo. Você quer pra você? Entendeu? É, olha, eu tenho essas roupas aqui que eu não uso, você quer pra você? Entendeu? Ou se alguém bater palma na tua casa te pedindo alguma coisa, você fala, olha, tem algumas coisas aqui, você não quer dar uma olhada pra ver o que, que você quer? E mais uma dica extra, gente, é claro que fazer a doação para quem precisa é muito melhor, mas, né, pelo menos aqui na cidade da onde eu moro, tem muito brechó, tem muita loja que vende roupa usada. Então eu sei que tem muito brechó que compra essas coisas usadas aqui. Então se você levar as sacolas lá com as roupas, eles vão avaliar aquilo dali e vai comprar de você. Aí eu coloquei as coisas tudo dentro de uma sacolona grande. Sabe essa sacolona grande de loja? Tá muito pesado, deve ter uns 10, 20 quilos aqui. Aqui tá tudo, as cobertas, as roupas, tudo. Gente, tá muito pesado, sério mesmo. Muito pesado isso aqui. E aí eu vou deixar aqui e aí eu vou dar um jeito de levar em algum lugar, né? Eu não sei como é que eu vou fazer agora, onde eu vou doar isso. Mas é bastante roupa, gente. Tem bastante roupa aqui, olha só. E tá muito... Olha o fardo que eu tirei da minha vida. Olha o peso que eu tirei da minha vida. Cara, mais de 20 quilos aqui que eu tô segurando. Que sério, tá pesado. No vídeo não parece, mas tá pesado. Tem muita coisa aqui dentro. De coisas que eu achei que eu ia usar um dia e nunca usei. E tá me acompanhando pra lá e pra cá já deve ter anos da minha vida. Então, beijo. Faça alguém feliz, tá bom? Ah, é muito bom você se desapegar, gente.
Na hora você acha até que você vai usar tudo, aí você desiste, entendeu? Mas não desista. Na hora que você abrir o teu guarda-roupa, vai decidido naquelas peças ali e doa outras pessoas mesmo, entendeu? E esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Mostre e compartilhe esse vídeo com outras pessoas, nas suas redes sociais, no teu Facebook, ou para aquela pessoa acumuladora que você sabe que tem um monte de roupa, um monte de coisa em casa, entendeu? Dá um toque nessa pessoa, entendeu? E se você que está assistindo é assim, tem um monte de coisa que você não usa, pega e coloca numa sacola grande igual essa aqui, separa tudo no cantinho ali, entendeu? Mesmo que você não saiba o que fazer com aquilo depois ou aonde levar, pelo menos faça esse primeiro passo, que você vai ver que vai te fazer muito bem, entendeu? Para que coisas novas possam vir pra tua vida. Gente, se inscreve no canal se vocês não forem inscritos e ativem o sininho de notificação pra você ser notificado com tudo que eu faço aqui, entendeu? No canal, aí chega pra você em primeira mão, tá? E me segue lá no Instagram, que é esse que tá aparecendo aqui, e tem outros vídeos aqui pra vocês assistirem no canal do Dan. E até o próximo vídeo. E agora eu vou colocar essa sacola num cantinho ali e tentar descobrir o que eu vou fazer com ela, né? Beijo do Dan, gente. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!